a minha festa vai ser muito linda! Vai ser a mais linda do mundo, vai ser seu aniversário. Wilson! Suzy Brasil, a rainha do Rodoanel, que veio de Mato Grosso passando Campina Grande, pegando um atalho pro Botucatu! Eu mesma, em carne, osso e longo seco. Jesus, ai. Mulher de Deus, tava morrendo de saudade. Você dá cá um abraço, viada. Gente, garoto, você não mudou nada. Que pena, né? Desculpa. Desculpa interromper, mas assim, você conhece da onde? Brite de Deus. Essa aqui é a Suzy Brasil. Eu trabalhei de faxineiro muitos anos na boate que ela fazia show, não é, Suzy? Faxineiro só não, né? Você fazia junto tudo. Aqui, aqui, aqui. Trabalhei muito em boate também. Muito boate. Holiday, Bolero. Delícia. Gruta Azul, Vermelho 27, Rua Alice, Tempo Bom. Saudade daquele cheiro de... Saudade. Moreira, muito obrigada. Eu só tenho que te agradecer, cara, porque você acabou de alimentar a família de pulga que tem atrás da minha orelha. Gente, eu tô chocada. Quem diria, hein? Wilson trabalhando numa boate gay. Manda, me coloca no cabide que eu tô passada, chocada. Suzy do céu, mas que saudade. Eu amava, viu, gente? Ai, meu Deus. Gostou? Tu falou que saudade! Que isso, minha flor? Tu não tem vergonha no meio da tua cara, não? Tu tá cantando outra mulher no meio da minha casa? Não, pera aí, gatinha. Oh. Quer dizer, garota, sei lá o que que é. Tu tá entendendo tudo errado, tá? Brit, desce da van, não viaja! Quem vai descer da van é ele! Pode descer da van, vaza! Ô, Brit, mas e seu aniversário que eu tô preparando pra você, Brit? O que tu vai preparar agora é o velório! Pra comemorar a morte do nosso relacionamento, cara, porque acabou, morreu, vaza daqui, ó. Ai, licencinha, que eu vou ao banheiro. Onde é o banheiro? É aqui, minha. Vai! Dali, ó, vai no banheiro, aproveita, puxa, descarga e desce junto, ô chitara dos infernos! Brit, para! Vai não vai comigo agora, não, que eu tô nervosa. Tanta pessoa no mundo pra me apaixonar e eu parei em você. Eu fui só me arrepender. Ai, ó, aqui é a chave do banheiro, vai, rápido. Vai, vem, vem. O que que houve, Curupira? O que que houve? Toma pernada, Saci? Ô, sogra, essa vida é injusta demais. A Brit entendeu tudo errado. Ah, gente, tadinho. Certeza que deu merda. Qual é, meu camarada? Quem já viu eu me chorar? Toma jeito, é frouxo, hein, velho? Frouxo é sua rodela. Oh, é... Deixa eu te falar, tá precisando tomar um banho que tá... Quando você fez aqui, ó, sentiu ardido aqui no meu... A coisa da asa, tá? Esse escaba de hoje em dia até... Tudo frouxo, fica chorando por mulher. Ó pra mim, nunca corri atrás de ninguém. Claro, quem corre atrás de tu é a polícia. Vai levar em cana. Tá, por falar em cana, eu vou pegar uma caninha ali especial que tem lá dentro. Ah, tinha uma cana, era boa. Catuaba que era bom pra tu saber aqui. Levanta qualquer um, só não levanta a Moreira. Que aquele opa, peraí, ouvi. Opa. Eu ouvi. Que bom. Eu ouvi. Que bom, bravo. Eu sou pica-pau, eu sou casca-grossa. É. Como você fica fazendo propaganda enganosa aí, é. Não fique não, viu? Isso faz mal pras pessoas. Que isso? Porra. Eu, hein? A Maria cheia de graça, prepara o figo que lá vem cachaça. Graça. Pelo visto, tua filhinha fez merda, né? A minha filhinha fez merda, agora quem vai fazer a merda sou eu, ô porra! Agora tu vai ver a merda, porra! Ô porra! Tá indo aonde? Vai aonde? Vou chorar! Desculpe, mas eu vou chorar! Porra, tu não chuta minha pneu também não, porra! Poxa, Graça! Cadê o Chitãozinho Chororó aí? Foi chorar. Desculpa, ele foi chorar. Olha aqui, me dá um pouco também. Esse negócio aí, de que é... Tá uma coisa forte mesmo. Que amor pra você, servidaça! Ah, pra porra. Ah! Oh, mãe! Oh, mãe! Ah, filha, mas é um atrás do outro. Hoje tá uma coisa... Eu não vou poder dar, filha. Meu Deus do céu. Oh, mãe! Eu descobri que o Wilson tá me sacaneando com aquela draga. Ih, ó, a merda aí. Falei? Filha, isso é bobeira. Isso daqui é coisa de passado. Ué. Você vai se importar com isso? É, ele tem coisa com mulher feia, ué. Não é coisa do passado, mãe. Acho que eu escutei ele parando lá no cantinho do sofá combinando um negocinho pra depois. Depois? É. Ah, então agora a gente vai ter que resolver isso, vem. Vamos. Vambora. Ela tá achando barato, que eu não tenho mãe? Ela não... Eu vou falar com a ela tá achando que eu não tenho mãe? Ah, ela tem mãe, hein? Ué.
Tá. Ela tem mãe. Cadê o Cal? Nossa, pai, era. Cadê o Cal? Ô, mãe, como assim? Tá maluco? Não, não é você, aqui. É outro. Ah. Quem? A Suzy? Tá no banheiro. Eu não quero ninguém. Eu falei que eu não quero ninguém usando minha coisa, não. Não, não é pra usar meu chuveirinho, não, mãe, pô. Gracinha, meu amor! Ui, perdão. Já vi que o barraco baixou. Vou tomar uma lá. Dá licença. Vai, vai, que é barraco de baixo. Tá, vai, desculpa, tá? Desculpa. Se acabar com esse reboco, eu reboco tua cara, seu porco. Gente, que é isso? Cruzes, parece até segurança de shopping. Quando eu entro no banheiro feminino, vem todo mundo em cima de mim. É o claro que você não sabe fazer as coisas. Eu tenho que cola com segurança. Faz a mesa. Eu já entrei vários banheiros femininos com segurança em cima de mim. Mãe, que isso? Cadê a privacidade, hein? Quer privacidade? Chama no direct. Dá licença. Vai falar com ela. Tu deixa de ser cínica, cara, que admite que tu tá dando em cima do homem dos outros. Só que a mamãe fala. Tu deixa de ser cínica, admite que tu tá dando em cima do homem dos outros. Gente, mas que inquérito é esse? Se eu soubesse, eu tinha chamado Sheilão, meu advogado. Sheilão não. Sheilão não trabalha na vara. Ah, eu trabalho. E olha que nem fiz curso. É um dom, sabe? Olha aqui, ó, vagabundinha. Não, não tô falando contigo, é com essa. Isso. Olha aqui, eu fiz... Não, agora é com você. Eu fiz uma promessa pra essa menina arrumar homem, isso não foi mole. Porque o Santo tava trabalhando, tava te tirando hora extra. Aqui, ó, tão tudo deitado ali cansado. Ô, mãe, pô, para com isso, que aí tu me quebra também, cara. Eu tenho meus atributos. Engraçado. Gente, elas são muito engraçadas. São. Só rindo, eu tô quase urinando aqui. Elas são mesmo. Tá falando o quê? O quê? Pronto. Tu tá de deboche, viado? Não, mas que isso? Imagina, Graça, que isso? Cara, é só porque vocês estão vendo coisa onde não tem. Ele tem uma entidade que vê coisa. Do nada, tá? Apareceu. É, eu sou de mesa branca, sabe? Dá licença aqui, mãe. Vai lá. Olha aqui, tu deixa de ser dissimulada! Tarde, que eu vi você cochichando com o Vissarinho no cantinho do sofá. Eu vi! Gente, para de pirar, menina. Isso não pode ser verdade. Aí, como que não pode ser verdade? Minha própria irmã! Minha própria irmã! Ela tá me chamando de mentirosa puta! Agora... Para com ela! Olha aqui, ó. Mãe, eu não ia te ofender. Olha aqui, ó. A tua irmã não é mentirosa, não, hein? A minha filha pode ser tudo, é cão. Mas mentirosa ela não é. Então tu vai brigar com ela, não. Que isso, gente? Eu arranco seu cabelo todo, hein? Que isso, mãe? Isso é maneira de tratar uma artista de renome nacional, mãe, que vem na sua casa? Você vai ficar a favor da artista de renome nacional? Claro. Eu quero que você... Para! Para! Para!